Olá pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Zezé Alves, chegando aqui com mais um vídeo para vocês, uma recordação dessa árvorezinha que eu vou contar uma pequena história para vocês. Então, essa árvore é uma árvore de estimação. Todo mundo tem um animalzinho de estimação e eu tenho essa árvorezinha de estimação. Eu queria muito, muito, muito um dia ter uma árvorezinha dessa. Eu vi essa árvore bem bonitinha na porta das casas, só que não era assim quadradinha assim não, era normal. Eu achava uma árvore muito bonitinha. Então eu havia comentado com meu pai e minha mãe, no dia que eu fui lá na minha casa, lá onde eles moram, que eu queria uma árvorezinha. Expliquei para eles qual árvore que era, né? Aí pai falou assim, ah, eu sei onde tem dessa árvore. Só que não vai dar para me arrancar para você levar, não. Mas um dia eu vou lá na sua casa e levo para você. Ô, gente, vocês acreditam que pai nunca tinha ido em casa, não? Aí, ele, assim, na minha casa, em outro lugar onde eu morava, na outra roça, ele já tinha ido, mas nessa casa que eu estava morando, ele nunca tinha ido, não. Aí ele foi passear lá na minha casa. E levou de presente aquela árvorezinha para mim. Pequenininha, acho que ela não tinha uns 20 centímetros. E ele mesmo plantou essa árvorezinha lá para mim, sabe? E aí, essa árvorezinha eu fui molhando ela com o tempo, ela cresceu bastante, cresceu. E nesse tempo, já tinha passado uns 2 anos, aí meu pai adoeceu. E um dia, meu pai estava doente. Aí um dia, essa árvore amanheceu assim, toda florida, com as florzinhas brancas. Eu saí lá fora e as florzinhas estavam tão no cheiro, no perfume, nunca tinha dado florzinha. E eu até estranhei, falei, nossa, que cheiro mais gostoso, que perfume. Então, gente, passou meia hora, exatamente meia hora, eu tive a notícia que meu pai tinha falecido. Meu Deus, que tristeza, o mundo para mim desabou. Ai, gente, eu olhava aquela árvorezinha assim, me dava uma tristeza, vontade de chorar, porque foi meu pai que tinha levado para mim aquela árvore, ele nunca mais tinha voltado lá em casa. Foi a primeira e última vez que ele foi lá na minha casa e levou aquela árvorezinha para mim. Então, gente, desde então eu passei a cuidar dessa árvorezinha assim, igual vocês estão vendo, bem cuidada. Eu mando cortar, podar ela toda vez que ela tá precisando de poda, e eu mantenho ela sempre assim. Cada vez que eu saio aqui nesse portão, eu lembro do meu pai, eu olho para ela e todo mundo admira essa árvorezinha, admira, acha ela uma árvore muito bonita, bem cuidada. Assim eu gostaria de manter essa árvorezinha, gente. Assim eu gostaria de manter ela bem cuidada e admirada, assim como foi um dia meu pai, admirado por todos. O pessoal gostava muito do meu pai. Meu pai era um homem de estatura pequena. Meu pai, um homem trabalhador, criou 10 filhos no Cabo da Enxada. 10 filhos, gente, eu tô contando essa história para vocês, uma homenagem que eu tô fazendo pro meu pai, pro Dia dos Pais. 10 filhos que ele criou no Cabo da Enxada, na roça, na lavoura, viu? Ele e mãe também, claro que foi os dois, né, criou a gente. Nossa, eu sou eternamente grata por, nossa, por ter vivido essa época, por ter vivido, gente, essa época tão maravilhosa. Quem tem seus pais, dá valor, gente, dá valor. Seu pai, sua mãe, pega a bênção do seu pai, pega a bênção da sua mãe, liga pra ver. Se vocês não podem, liga pra ver. Pergunta como eles estão, gente.
É uma maravilha a gente ter uma família, ter pai, os pais da gente. Só Deus para dar a gente a recompensa, o que eles um dia pôde fazer por nós. Dê mais valor aos seus pais, gente. Trato com mais carinho, com mais amor, porque eles são merecedores. Merecedor de cada instante, de cada carinho que a gente pode dar para eles. Ainda é pouco, ainda é pouco. Ah, se eu tivesse meu pai aqui comigo, tanta coisa que eu poderia ter falado para ele um dia e não falei. Não falei, mas hoje eu gostaria muito que ele soubesse o quanto eu amo, o quanto um dia eu amei. E a minha mãe também. Muito obrigada, mãe, por a senhora existir, por a senhora ter cuidado de nós. E hoje, com certeza, a gente é que vai cuidar da senhora, com a graça de Deus. Então, um beijo a Zezé Alves e Deus abençoa cada um de vocês. Um beijo no coração.